Nossa, Thiago, se você caísse aí ia ser legal, que eu tô filmando. Nossa, Thiago, já tá aqui, ó. Puta, que delícia! Nossa, Thiago, mergulha aí, pô. Pô, tá parecendo velho, pô. Vai lá, dá um mergulho que eu quero ver aí, pô. Não. Ah, isso é coisa de velho, cara. Vamos só jogando água. Eu sou velho. Senta na água aí, pô. Não. Ei, caramba. Tira na areia, cheio de areia.